Boa tarde com Jesus. Escritura que será lida esta noite, 2 Pedro, capítulo 1, versículos 21. 2 Pedro, capítulo 1, versículo 21. Deixar as escrituras já marcadas. Nós vamos cantar o hino de número 141, 141 do Hinário da Águia. Mi maior. Este hino nós vamos cantar um pouquinho diferente. Primeira linha, os irmãos vão cantar. Segunda linha, as irmãs. E assim sucessivamente. Vamos? Primeira linha com os irmãos. Segunda linha com as irmãs. Vamos todos cantar forte. O jeito forte é meu Senhor. Refúgio na tribulação. Irmãos, constante, firme, amparador. Refúgio na tribulação. Todos. Ó, Cristo é nosso abrigo no temporal. No temporal, sim, Cristo é nosso abrigo no temporal, refúgio na tribulação. Bons irmãos, a primeira. Lugar de sombra no verão, descanso na tribulação. Irmãos, vigia fiel na escuridão, descanso na tribulação. Todos. Cristo é nosso abrigo no temporal, sim. Cristo é nosso abrigo no temporal, refúgio na tribulação. Nossos irmãos, piloto bom no bravo mar, sola na tribulação, ancora duro singular, sola na tribulação. Cristo é nosso abrigo no temporal, sim. Cristo é nosso abrigo no temporal, refúgio na tribulação. Novamente, vamos de novo? Vamos? Do mesmo jeito? Irmãos, vamos soltar a voz, irmãos, vamos? Forte é meu Senhor, refúgio na tribulação, constante vida amparador, refúgio na tribulação. Cristo é nosso abrigo no temporal, sim. Cristo é nosso abrigo refúgio na tribulação. Lugar de sombra do verão, descanso na tribulação, vigia fiel na escuridão, descanso na tribulação. Cristo é nosso abrigo no temporal, sim. Cristo é nosso abrigo no temporal, refúgio na tribulação. Toda a igreja junto agora, piloto bom, no bravo mar, consola na tribulação. Ancorador singular, consola na tribulação. Cristo é nosso abrigo no temporal, sim. Cristo é nosso abrigo no temporal, refúgio na tribulação. Cristo é nosso abrigo no temporal,
não, sim, Cristo é nosso abrigo no temporal, refúgio na tribulação. Aleluia. Uma boa tarde com Jesus. Justifica a ausência, irmão André Felício e família. E nós vamos orar agora. Eu convido o evangelista, irmão Adão Vaz, para fazer a oração pelos pedidos. E se você também tem um pedido, uma necessidade, é a tua oportunidade de fazê-la conhecida ao Senhor pelo levantar de uma de suas mãos. Senhor nosso Deus, mais uma vez, pela tua infinita graça, Pai, aqui estamos no teu santuário, ó Deus, para te agradecer por todas as bênçãos recebidas e apresentar, ó Deus, as nossas necessidades diante de ti. Essas mãos que estão levantadas, Senhor, o Senhor conhece os seus corações, seus desejos, suas necessidades, e somente o Senhor é quem pode suprir a nossa necessidade. Confiado na tua graça, no teu poder, mais uma vez, nesse entardecer, Senhor, nós entregamos tudo diante de ti e pedimos essas bênçãos ao Senhor, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Esta fé antiga, vamos cantar esse corinho? É, Fá maior, uns 3 minutos. Cante, vamos todos juntos. Dá-me esta fé antiga, dá-me esta fé antiga, dá-me esta fé antiga que é tão boa para mim. Dá-me esta fé antiga. Cante, crianças, todos, vamos. Louve o Senhor. Dá-me esta fé antiga. Se foi boa para os profetas. Se foi bom para os profetas, se foi bom para os apóstolos, se foi bom para William Branham, é tão boa para mim. Dá-me esta fé antiga, dá-me esta fé antiga, dá-me esta fé antiga que é tão boa. João e Marcos. Se foi bom para João e Marcos. Pedro e Paulo. William Branham. William Branham é tão boa para mim. Dá-me esta fé antiga, dá-me esta fé antiga, dá-me esta fé antiga que é tão boa. Se foi boa para os profetas, se foi boa para os apóstolos, William Branham é tão boa para mim. Dá-me esta fé antiga, dá-me esta fé antiga, dá-me esta fé antiga.
Se foi bom para João e Marcos, se foi bom para Pedro e Paulo, se foi bom para William Branagh, é tão boa para mim. Caminhando eu vou para Canaã, caminhando eu vou para Canaã, caminhando eu vou para Canaã. Glória a Deus, caminhando eu vou. Jesus já foi, Jesus já foi. Eu irei também, eu irei também. Jesus já foi, eu irei também. Jesus já foi, eu irei também. Glória a Deus, caminhando eu vou para Canaã. Se você não vai, se você não vai, eu irei lá, eu irei lá. Se você não vai, não impeça a mim. Se você não vai, não impeça a mim. Glória a Deus, caminhando eu vou para Canaã. Glória a Deus, caminhando eu vou para Canaã. And now, Lord, bless thy word as it goes forth. And may the Holy Spirit capture our minds and our thoughts and prepare us for his visitation as we have asked him to come. E agora, Senhor, abençoe tua palavra enquanto ela é enviada e faça com que o Espírito Santo possua nossas mentes e nossos pensamentos e nos prepare para a sua visita, como temos lhe pedido para vir. For we do not come to the house of the Lord to be seen or to see, but to learn of thee, and to know of thy nature and thy way and thy causes, that we might be able to face the problems of life with a real assurance, being certain of God. Pois nós não vimos a casa do Senhor para sermos vistos ou para vermos, mas para aprendermos de ti e conhecer de tua natureza e teu caminho e tua causa, que nós possamos ser aptos para encarar os problemas da vida com uma verdadeira segurança, estando certos de Deus. Grant it, Lord, in Jesus' name we ask it. Amen. Conceda isto, Senhor. No nome de Jesus pedimos. Amém. Jesus, em ti o sangue está.
Muito bonito. Deus abençoe os irmãos do conjunto e a toda a igreja. Os irmãos que estão acompanhando o nosso culto através da internet, notificar a audiência até às 17h53. As igrejas em Pouso Alegre, Boa Esperança, em Minas Gerais. E em São Paulo, as igrejas em Mogi Mirim e em Indaiatuba. E vocês, das conexões, já deixa tudo preparado aí, porque hoje a participação é com os irmãos das conexões. Irmã Adriana, também, em Mogi Guaçu. Irmão José Pereira e família, em Pedreira. Irmã Vanessa, em Sertãozinho. Irmão Adão Procópio e a irmã Maria, em Sumaré. Irmão Luiz Aranha e família, em Hortolândia. Irmão André Luiz, em Vinhedo. 25 computadores. Vamos dizer a eles, Deus os abençoe. Continue abençoando a todos que estão participando aí através da internet. O próximo hino será com a irmã Raquel. Quão bondoso amigo é Cristo. E o hino do grupo de jovens? Acho que já estão todos aí, né? Então, o próximo hino pode ser com o grupo, né? Pode vir aqui para frente, então, os irmãos do grupo de jovens, vocês que estavam aqui agora há pouquinho, estavam esperando chegar, o irmão que estava no médico. Podem vir à frente, todos, do grupo de jovens. Destaque da escola dominical, esta mensagem maravilhosa, perfeição, estamos estudando, estamos participando da pregação dela na íntegra. E no domingo passado, o parágrafo 49 nos chamou muito a atenção, o irmão Brana dizendo: quando Deus olhou para baixo e viu a única coisa que salvaria o homem perdido, ele disse, eu não sei se estas foram as palavras, mas deve ter sido algo assim, lá antes da fundação do mundo. O homem não pode ser salvo, porque ele está indo para o pecado. Mas olho por ali e vejo dezenas de milhares de corações honestos que queriam vir. Ele olhou ali e viu dezenas de milhares de corações honestos que queriam vir. Eu vejo milhares de pessoas que queriam ser salvas e não queriam estar naquela terrível destruição que preparei para o diabo e seus anjos, porque eles têm que entrar na punição eterna. E um povo de coração honesto verá aquilo. E eu farei que nasça um homem chamado Esaú, haverá um Jacó, e Jacó, para começar, não será muito bom, mas no seu coração ele amará as coisas de Deus. Então eu escolherei Jacó. Não será tão bom, mas lá no íntimo do seu coração, ele amará as coisas de Deus. Não somos assim tão bom, mas lá no íntimo, no profundo dos nossos corações, nós amamos as coisas de Deus. E é por isso que ele nos escolheu. É uma questão de eleição. 103 que foi lido hoje, e os homens e as mulheres hoje que foram conhecidos por Deus, ele olhou, o que ele viu? Milhares de milhares que amariam ao Senhor Jesus. E os homens e mulheres, e as mulheres hoje que foram conhecidos por Deus pela presciência antes da fundação do mundo, seus nomes foram escritos no livro da vida do Cordeiro. Se eles gritam, tudo bem. Se não, tudo bem. Se fazem isso, tudo bem. Se não, tudo bem. Pois Deus já o disse, tem que acontecer. Assim, pois, isso não depende do que quer, nem do que corre, mas de Deus que se compadece. A escolha é de Deus, não nossa.
Para Romanos capítulo 9, versículo 16. Não é para quem corre, não é para o que quer, corre, mas aquele a quem Deus compadece. Graças a Deus, estamos sendo muito abençoados através de mais esta mensagem. E agora o conjunto vai cantar, o grupo de jovens vai cantar, Nunca Mais. E depois o irmão Ezequias Bernardo dará sequência com as igrejas em conexão. Imaginando como deve ser.
Aleluia! Diga aleluia! Louvado seja o nome do Senhor. Deus abençoe os jovens. Participação especial do Moisaque, irmã Miriam. Deus os abençoe. E agora nós vamos ter um destaque rapidinho aqui com a plataforma antes de passar para as igrejas. Graças a Deus. Meu destaque é esse. Quando você dá a sua palavra, você está obrigado para com ela. Nós ouvimos mais uma vez nesta manhã. Eu em casa ainda comentei com minha esposa. Como essa mensagem não fica velha. Nós aprendemos lá no início, a respeito da palavra. José deu a palavra a Maria. O pastor citou aquela irmã, deu aquela palavra aí para casar com aquele moço e cumpriu sua palavra. Como é difícil, irmão, nós puxar para esses tempos que estamos vivendo e vir as palavras tão fracas, O diabo tem entrado nesse elo aí e tem tentado quebrar o elo de uma palavra de um cristão. Mas nós assim estamos sendo assim avisados, estamos assim... Esse avivamento, esta palavra nos mostrando que a mensagem ela não muda. Eu disse para minha esposa, a mensagem não mudou não, o pastor está certo. Ele está pregando o que o irmão Brana deixou para nós. E eu citei para ela, eu lembro lá na igreja do pastor Adil, um jovem muito conhecido, ele falou com a moça e a moça disse para ele, vamos orar irmão, vamos orar. E teve aquele... 30 dias, um mês de oração, e depois ele chegou até ela e falou assim, eu senti que não é de Deus não. E ficou tudo normal, tudo amigo, tudo irmão, e seguiram em frente. Então isso eu pude observar hoje e senti aquele gostinho, que a mensagem não tem mudado. E Deus tem ensinado o correto para nós. Graças a Deus por isso. O irmão Brana fez uma comparação, depois os irmãos lerem, é muito longo, do parágrafo 68 em diante, José e Cristo, nós sempre temos ouvido, a vida de José, como ele foi jogado naquele calabouço, vendido por seus irmãos, era uma prefigurando o Senhor Jesus Cristo. Mas o que me chamou a atenção foi o 72, mais do que os outros, porque sobre a gratidão, 72, mas quão glorioso era para aqueles que amavam a José. Como eles amavam, diziam, aqui vem o grande príncipe José. E eles inclinavam seus joelhos e diziam, José, tu salvaste nossas vidas. Nós teríamos morrido de fome se isto, mas os outros que não o amavam. Besteira, ingratos. Nós temos esse tipo de pessoa no mundo hoje. Não sabe que o pão que você come, o ar que você respira, vem de Deus. E eles o adoravam. Aqueles que amavam José sabiam o valor que aquele homem teve no Egito. Salvou a vida de todos eles, armazenando aquele alimento. E hoje, irmãos, no mundo aí fora, e mesmo nós, quando acostumamos com a palavra, ficamos ingratos e achamos que temos que vir à igreja por uma obrigação. Temos que louvar a Deus por uma obrigação e não sabemos que, na verdade, é uma gratidão. Olhando por cima de suas lágrimas, cegos para as coisas do mundo ali embaixo, você tem uma opção. Venha para a fonte cheia de sangue das veias de Emanuel. É melhor ter a vida que estava naquele sangue. Moisés, agora à tarde, estejamos firmados, porque não sabemos a hora que precisamos de dar um conselho para alguém. Graças a Deus, uma escola abençoada por Deus. Eu vou deixar o meu destaque também. E os irmãos da técnica, já deixem preparado aí a igreja de Pouso Alegre. Na sequência, Boa Esperança também, já fique preparado aí para os destaques. O meu destaque está no parágrafo 99.
combinando com o companheirismo, com o que foi falado no companheirismo. 99. Quando o Espírito Santo desce essa corrente de sangue e pega seu coração, ele fala de uma terra melhor, de um lugar melhor e de uma cidade melhor. Por isso você diz: este mundo não é o meu lar, estou apenas de passagem. Meu tesouro está distante, no azul além. É ali que está o nosso tesouro. Todo o nosso coração tem que estar centralizado em Cristo. Todos os nossos desejos, vontades, têm que estar voltados para Jesus Cristo. Jovem, encha seu coração de Jesus Cristo. E aí você estará no gozo da eternidade, naquele azul além. Graças a Deus. Agora nós vamos com a participação da igreja de Pouso Alegre. Pouso Alegre, se já estiver preparado, Deus abençoe. Irmão Levi, Deus abençoe. Boa noite, irmãos. Em nome de Jesus Cristo, irmãos em Campinas, em Boa Esperança, em Dayatuba e demais irmãos conectados. É muito bom estar aqui mais uma vez. Eu deixo o meu destaque aqui, está na página 20, parágrafo 135. O profeta diz assim, ó, e disse: vem aqui, Gabriel, todos vocês, anjos, venham aqui, eu quero lhes mostrar algo. Vem aquele homem lá embaixo com sua mão levantada, ele empurrou seu próprio bebê, eu o dei a ele, agora ele o está devolvendo. Vejo que ele guarda isso. Amém. Disse, Gabriel, chame 10.000 anjos em posição de sentido. Eu os quero ali. E Gabriel soou uma pequena trombeta e aquilo atravessou os corredores da eternidade. 10.000 anjos armados desceram. Disse, façam uma fila de um lado ao outro do rio. Não deixem que nenhum crocodilo, nada toque nele. Ele me foi entregue de volta. Gabriel disse, Senhor, capitão-chefe, onde tu estarás? Estarei no fim da estrada, eu o receberei lá embaixo. Esta é a mesma coisa que ele faz hoje quando um homem coloca sua confiança no Senhor Jesus. Confessa seu pecado. O Espírito Santo segura aquele homem e Cristo se coloca no fim para recebê-lo. Passa através de muitos redemoinhos e jacarés, fantasmas assustadores e tudo mais. E todas as coisas que temos passado através de muitos perigos, lutas e ciladas, eu já passei. Foi a graça que me trouxe salvo até aqui. É a graça que me levará adiante. Amém. Graças a Deus. Aqui no parágrafo 63... Ao saber que não foi nada que eu fiz, o que eu faria, ou tive uma ideia, ou tive um privilégio de fazer, foi ele quem fez por mim. Ele desceu e me redimiu, me colocou na estrada e se colocou na outra ponta para unir os dois fins, para fazer rolar a eternidade sem cativeiro. Eu tenho o direito de andar naquela eternidade, porque ele morreu no meu lugar, tirou o meu pecado. Maravilhoso. Amém. Deus abençoe a Igreja de Campinas e a todas as igrejas e irmãos em conexão. Toda mensagem traz tópicos profundos, mas aqui o parágrafo 106, gostaria de ver a profundeza aqui desse parágrafo. Está escrito assim: pense nisso. A palavra consciência, na interpretação correta que usaríamos aqui, essa é a versão King James, na Inglaterra, significa consciência. Aqui significa desejo. O adorador, uma vez purificado, através da purificação de Cristo no Calvário, não tem mais desejo do pecado. As velhas coisas passaram. Todas as coisas se fizeram novas.
Então, a gente para um pouquinho para pensar. Você continua sendo um pecador, uma pecadora, falha, com uma carne pegajosa, mas a sua consciência, o seu desejo é das coisas santas de Deus. Não tem desejo mais no pecado que a incredulidade. Você não tem mais desejo de ser incrédulo. Você é um cristão. Deus vos abençoe em nome de Jesus Cristo. Parágrafo 130. Esta é a mesma coisa no seu barquinho nesta manhã. Irmão, irmã, você tem uma carga ali, a mais preciosa que já existiu. É chamada de sua alma. Vai em frente, guarde-a, vivendo da forma que você quiser. Você a perderá tão certo como estou aqui de pé. E se você entregá-la de volta a Deus e se render à sua vontade, você a manterá, você a encontrará, assim disse Jesus. Amém. Boa noite, em nome do Senhor Jesus Cristo. Parágrafo 124. Quando o adorador coloca suas mãos na cabeça do cordeiro moribundo no Calvário e confessa seus pecados, e Deus reconhece que aquilo é verdadeiro do seu coração e confessa seu pecado, aquela infalível vida chamada Espírito Santo de Jesus Cristo retorna para o adorador, e ele é purificado e não tem mais desejo de pecar, pois ele é dirigido pelo Espírito de Deus e dali para frente já não é sua própria vida. Amém. Parágrafo 99. Quando o Espírito Santo desce essa corrente de sangue e pega seu coração, ele fala de uma terra melhor, de um lugar melhor e de uma cidade melhor. Por isso você diz: este mundo não é o meu lar, estou apenas de passagem, meu tesouro está distante, no azul além. Amém. Perfeição 97. Ó, que é essa fome no seu coração, nesta manhã, desejando estar de pé. Em sua presença, ó, que é essa fome no seu coração, esta manhã, para alcançar com tudo que está em você. Toda a sua alma e sua vida estão chamando por algo. Até que o ponto de vocês dizer: não me importa o que venha, o que vá, ó Deus, algo em você, olhando por cima da parede e as suas lágrimas correndo no seu coração. Amém. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Aqui nós encerramos os nossos destaques, irmãos. Os destaques, na verdade, é a mensagem toda, né? Um parágrafo seguindo o outro. Isso é bom demais, nós somos felizes com isso. Isso é para nós, né? Deus os abençoe mais uma vez. Amém. Graças a Deus. Vamos dizer a eles: Deus os abençoe. Graças a Deus, foi maravilhoso. Agora vamos na sequência com a Igreja de Boa Esperança. E logo após a Igreja de Boa Esperança, a irmã Raquel já pode se posicionar para cantar o seu hino: Quão Bondoso Amigo é Cristo. Boa noite, irmão Ademilson. Boa noite com Jesus, irmão Ezequias, pastor Wesley, pastor Cleomar Borges, pastor Aparecido Vital, irmão Adão Vaz, e a todos aqueles que estão pela internet. Deus vos abençoe. É bom falar coisas celestiais. Quem tem o Espírito Santo, ele fala coisas celestiais. E o meu destaque, irmão Ezequias, é o mesmo que o Senhor escolheu aí, estava comigo aqui no meu coração. É o parágrafo 99, quando o Espírito Santo desce essa corrente de sangue e pega seu coração, ele fala de uma terra melhor, de um lugar melhor, de uma cidade melhor,
Por isso você diz: este mundo não é o meu lar. Estou apenas de passagem. Meu tesouro está distante, no azul além. Aleluia. Aleluia. Parágrafo 57 e 58 da mensagem Perfeição. Foi lido na escola dominical domingo passado. Observem, não só Cristo foi morto para tirar o pecado, mas seu nome foi escrito no livro da vida do Cordeiro antes da fundação do mundo. Deus escreveu o seu nome associado ao seu antes da fundação do mundo. Agora, Satanás lhes deixa assustado, lhes faz duvidar disto. Antes mesmo do mundo começar, Deus proclamou os seus nomes, vocês cristãos, e os escreveu no livro da vida do Cordeiro, antes mesmo do mundo existir. Diz a Bíblia. Amém. Boa noite, irmão Ezequias, pastor Cleomar Borges e todos os irmãos que estão perante, ouvindo, participando deste culto. Meu destaque é aqui no parágrafo 92, na página 14, dessa mensagem de Perfeição. Foi lida hoje de manhã. Pois quando a última batalha for pelejada e a vitória ganha, e os inconstantes forem trazidos de volta ao reino de Deus, nós assentaremos no reino de Deus com o nosso Melquisedeque, o qual não tem princípio de dia nem fim de tempo. Ó, que coisa! Ele é o nosso Rei, o Eterno, tomaremos a comunhão novamente com Ele. E aqui eu quero ler um pouquinho aqui de ensinamento que nós tivemos nesta manhã, tão maravilhoso. Nós temos um ministério que ensina a igreja madura. Quando um rapaz promete casar com uma moça, ele já está casado com ela perante Deus. Se ele casar com outra, ele está em adultério. Deus os abençoe. Deus abençoe o pastor Cleomar, irmão Ezequias e todos os irmãos que estão conectados. O destaque é de domingo passado, né? A mensagem de Perfeição, parágrafo 49 até o 52. Quando Deus olhou para baixo e viu a única coisa que salvaria o homem perdido, ele disse: eu não sei se estas foram as palavras, mas deve ter sido algo assim. O homem não pode ser salvo, porque ele está indo para o pecado. Mas olho por ali e vejo dezenas de milhares de corações honestos que queriam vir. Eu vejo milhares de pessoas que queriam ser salvas e não queriam estar naquela terrível destruição que preparei para o diabo e seus anjos, porque eles têm que entrar na punição eterna. E um povo de coração honesto verá aquilo, e eu farei com que nasça um homem chamado Esaú, haverá um Jacó, e Jacó, para começar, não será muito bom, mas no seu coração ele amará as coisas de Deus. Então eu escolherei Jacó. Te viu e ele sabia que você queria ser salvo. Então ele disse: a única coisa que posso fazer é descer eu mesmo e fazer nascer um filho ou um
corpo de carne tal como eles. O antídoto é que o próprio Deus se tornasse pecado, para que ele pudesse pagar o preço, porque seria a coisa mais alta que existe para levantar o homem da condição da perdição. E veja, ele está acima de qualquer anjo, cada arcanjo, o mais alto que havia, desceu aqui na terra e viveu entre os homens, e foi para a cidade mais baixa da terra, Jericó, e foi tão baixo até ao ponto que, em que o homem mais baixo da cidade teve que olhar para baixo para ele, Zaqueu, e então morreu pelos pecados dos homens. Nasceu em um estábulo pobre, o mais rico. Oh, espero que você compreenda isto. O mais rico se tornou o mais pobre. Amém? Amém. Eu não quero a justiça de Deus, eu quero a graça de Deus. Amém. Deus abençoe os irmãos, pastor Cleomar Borges. No parágrafo 139, Gabriel disse, Senhor, capitão, chefe, onde estás? Onde estás tu? Onde estás? Ele estará no fim da estrada. Eu receberei lá embaixo esta manhã. A coisa que ele faz hoje, quando um homem confessa confessa suas confianças no Senhor Jesus, confessa seus pecados. E o Espírito Santo segura aquele homem, e Cristo e se coloca no fim para recebê-lo. Amém. E então Jesus Cristo, o Filho de Deus, veio e morreu no Calvário. E o adorador, uma vez, coloca suas mãos sobre a cabeça do Senhor Jesus. E conhecendo o clamor e choro na cruz, aquela morte, aquele sofrimento do Calvário, quanto ele mesmo devia pagar aquilo. E aquela profundeza do inferno onde ele deveria ter ido. Ele tornou o conhecimento que Cristo pagou a passagem, confessando seus pecados. Amém. Aleluia. O último destaque aqui, pastor Cleomar, dia 2, Santa Ceia. A lei é um policial que coloca na cadeia. E é fraca para salvar, é fraca mesmo. Ela não salva, mas a graça é forte para salvar. Graças. E o nosso Deus foi no inferno por mim e por você. Deus vos abençoe. Graças a Deus. Em nome de Jesus Cristo. Aqui tem mais um destaque do Mormindo. A primeira vez, primeiro destaque. Eu não estou assim muito bom de vista, mas ele foi prefigurado em Julé e prefigurado em Deus. E prefigurou em Cristo Davi, Cristo sendo o filho de Deus, de filho de Davi. Então, quando Cristo esteve em Davi, como uma sombra que fez Davi. Quando ele foi designado no trono figurado, deputado pelo
pelo próprio, pelo, pelo irmão, não apenas o seu próprio irmão de sangue, mas pelo seu, seu próprio sangue, Abazalão, né? O seu próprio filho, aqui está. Ele despresentaram o seu próprio pai, chamaram pelo seu nome o desfrutaram seu. Ele subiu a colina do monte da Oliveira, olhando para trás e chorou sobre a Jerusalém. Graças a Deus. Graças a Deus. Deus os abençoe, em nome de Jesus Cristo. Graças a Deus. Vamos dizer a eles, Deus os abençoe, em nome do Senhor Jesus Cristo. E uma orientação para os próximos destaques, você lê um parágrafo, né, para que todos possam participar. É aquele parágrafo que mais marcou o seu coração. Você vai ali, ou um parágrafo, ou parte de um parágrafo, é um destaque também. E aí a gente reme o tempo e todos podem participar, graças a Deus. E agora vamos ouvir a irmã Raquel cantando o hino Quão Bondoso Amigo é Cristo, e na sequência a igreja de Indaiatuba e Mojimirim.
Aleluias, glórias a Deus, louvado seja Deus, o nosso bondoso amigo Jesus Cristo. Então agora a igreja de Indaiatuba com o seu destaque, sua participação. Boa noite, irmãos e queridos, todos os irmãos que nos acompanham. Boa noite. Meu destaque é do pastor Wesley Rodrigues, de ontem aqui em Indaiatuba. Você tem um povo que deveria ser bem sucedido, somos nós, pois temos a Bíblia toda revelada. Ser bem sucedido não é conquistar bens materiais, é crer em toda a palavra de Deus, servi-lo e viver a palavra. Amém. Parágrafo 134. Deus, deixe-me ser aquele tipo de pessoa que diga, Deus disse assim, está correto. E estar tão morto para tudo mais, até o ponto que aquilo se torne como metal que soa e como um sino que tinha. A maior correção e influência que os pais podem dar aos filhos é sua vida vivida. A mensagem perfeição e o parágrafo 62. Então, quando está, volta é continuada por aqui para trazer os representantes e quando é puxada juntamente para encontrar cada ponta. A eternidade segue em frente. Aqueles que são remidos estarão. Vocês compreendeu isto? Amém. Amém. Eu concordo com o irmão Levi que toda mensagem perfeição é um destaque. Mas eu quero destacar aqui o que o pastor Wesley tem lido no estudo que ele tem feito com a gente aos sábados. Santifica-os na verdade. A tua palavra é a verdade, é a oração de Jesus por nós. A mensagem de perfeição, parágrafo 59. Esta é a palavra de Deus. Ele falou lá atrás e revelou através de seus servos, os profetas. E estamos desfrutando das bênçãos do descanso, esperando na vinda do Senhor. Esperando isto, está tudo terminado. Amém. Amém. Terminamos por aqui, irmão Ezequias. Deus abençoe a todos. No nome de Jesus. Amém. Graças a Deus. Vamos dizer a eles, Deus os abençoe. Graças a Deus. Agora vamos para a igreja de Mojimirim. E já fique preparado aí, o último hino da noite, A Porta da Salvação, irmão Arthur e irmã Sara. E logo após, Somente Crer, Somente Crer. Boa noite, pastor Cleomar. O meu destaque é na mensagem Perfeição, parágrafo 111. Um homem ou uma mulher, não importa se você seja isso, aquilo ou aquilo outro, venha para a fonte cheia de sangue tirado das veias de Emanuel e deixe o purificador sangue do Senhor Jesus Cristo purificar seus pecados. Abraão, Ló, seu primo, havia se apostatado. Vê você o verdadeiro? Real Espírito de Cristo, espero que você compreenda isto. Não importava o quanto ele havia se desviado, quanto ele estava em problemas. Aqui chegou Abraão, até ele, com um exército. Os estrangeiros ao redor, através dos vales de Sodoma, haviam descido e tinham tomado Sodoma e seu rei, e tomou ali. Tomou Ló consigo, e Abraão, seu tio, parente de sangue, filho de irmão, e ele olhou para baixo e viu que o inimigo havia levado sua relação de sangue. Ele formou um exército com seus próprios servos, foi lá atrás dele. Aquilo representava Cristo. Quando ele viu a igreja do Deus vivo, havia sido apanhada pelo erro do diabo. Ele formou uma legião de anjos e veio para a terra. Para perseguir o diabo, eu o surpreendeu.
Aleluia, afugentou o inimigo. Mensagem de perfeição, parágrafo 82 e 83. Mensagem de perfeição, parágrafo 69. Agora a Bíblia diz que todo joelho se inclinará e toda língua confessará o nome do Senhor Jesus. Ele podia prender os servos de Faraó segundo seu próprio desejo. Ele tinha todo poder e autoridade do Egito em suas mãos. Parágrafo 103. Os homens e as mulheres hoje que foram conhecidos por Deus pela presciência antes da fundação do mundo, seus nomes foram escritos no livro da vida do Cordeiro. Se eles gritam, tudo bem. Se não, tudo bem. Se fazem isso, tudo bem. Se não, tudo bem. Pois tudo já o disse, tem que acontecer. Assim, pois isto não depende do que quer, nem do que ocorre, mas de Deus, que se compadece, a escolha é de Deus, não nós. Perfeição, 127. O sangue de Jesus está nas suas mãos. Não saia e começa a viver a mesma vida que você vivia. Aquele sangue te condenará no julgamento final. É melhor você ter a vida que está no sangue para retornar ao sangue da sua vida, retornar ao seu coração e te fazer viver uma vida diferente em um cristão. E pessoa diferente, um adorador, uma vez purificado, observe aqui. O meu destaque é o mesmo que o pastor Pedro já leu. Pois quando a última batalha for pelejada e a vitória ganha, e os inconstantes forem trazidos de volta ao reino de Deus, nós nos assentaremos no reino de Deus e com o nosso meu